É verdade, deixei mais uma vez tudo na pista, era a minha última oportunidade, terminaram os campeonatos da Europa, os primeiros há algum tempo que não ganho uma medalha, e claro que esse sabor é um sabor amargo para mim. De qualquer das formas, não é um campeonato como os outros, é um campeonato especial, e portanto eu tenho que estar muito orgulhosa do meu 5º lugar, do meu 6º, que para mim tem sabor a mais, porque trabalhei muito, porque lutei muito e principalmente hoje quis muito que a história fosse diferente e que eu pudesse mais uma vez levar algo especial para casa. Não levo, mas levo o coração cheio e estou muito orgulhosa de mim. O Guilherme vale mais do que qualquer medalha? Essa é a pergunta que eu esperava e que, claro que neste momento, depois de 6 dias sem o ver, sem dúvida, é a medalha mais bonita que eu tenho na minha carreira e isso ninguém me tira. Foi com ele que falei antes de vir para a pista, quis vê-lo, quis ouvi-lo, quis sentir toda a energia que tinha para me dar e é ele que eu dedico, mas tenho que também falar em todas as pessoas que me permitiram estar aqui. Não foi fácil a adaptação a uma nova vida, dormir menos horas, ter uma ocupação muito maior, não estar totalmente focada todos os dias no treino como era antes, mas só foi possível porque tenho uma mãe da qual me orgulho e tenho que lhe agradecer tudo, que cuidou do Guilherme como uma segunda mãe, que é. Tive umas primas, madrinha do Guilherme, uma prima, uma tia, que foram incansáveis sempre, e é a elas que eu tenho que agradecer e é nelas que eu penso hoje, tal como no Pedro, que foi também um pai, um treinador, uma pessoa que me fez acreditar sempre mais, porque houveram muitos momentos até agora, até estar aqui, em que eu pensei que não ia ser possível, porque faltava-me alguma coisa, faltava-me aquilo que eu estava habituada a ter, e tive que dar a volta a muitas situações, tive que ir para a pista sem perceber se iria conseguir terminar os treinos, se iria conseguir fazer os ritmos que fazia antes, e isso tudo na vida de um atleta transforma, eu transformei-me, eu tenho a certeza e sei que sou uma pessoa diferente, uma atleta diferente, com outra capacidade, e tenho pena só que não tenha tido tempo suficiente para conseguir prová-lo no Campeonato da Europa. Sei que não é o meu último e sei que vou ter outras oportunidades, mas esta aqui gostaria que tivesse sido um bocadinho diferente. Bastava um terceiro lugar, uma medalha de bronze, para ser ouro sobre azul, não podia mais, mas não foi possível, e portanto há que trabalhar, há que continuar. Há muito, muito caminho pela frente, eu sei que vou conseguir. O sorriso dele a mim diz-me tudo, transmite-me tudo aquilo que eu preciso e ele sorriu muito para mim, bateu-me palmas, disse-me adeus, e eu interiorizei todas as expressões dele, tudo aquilo que ele, como uma criança de 9 meses, que é a energia toda que ele tem, foi isso que ele veio comigo hoje no coração e foi nele que pensei praticamente em todas as voltas, exceto na última que acho que não pensei em nada, deixei tudo e dei tudo e acreditei até ao fim para conseguir aquele 6º lugar. Isso acho que é o próximo passo, porque tantos dias sem ele é muito complicado, muito difícil. Eu pensava que iria ser mais fácil, mas desde quarta-feira que estou a ressacar o Guilherme, as noites intranquilas, até isso me tem feito falta. E claro que um dia tê-lo no estádio, poder aplaudir-me e saber que está na bancada a ver-me, será certamente um orgulho muito grande e espero que isso um dia aconteça.